existe um fator que atrapalha muito o caminho da prosperidade e do sucesso. É o fator vítima. Quantas e quantas vezes nós nos sentimos injustiçados, vítimas de uma determinada situação, a síndrome do coitadinho de mim. Esse sentimento faz com que nos sintamos fracos, impotentes e que não tenhamos autoconfiança e autoestima. E o que é autoestima? É gostar de si mesmo, da pessoa que nós somos, das nossas atitudes, da pessoa que nós nos tornamos. Quando somos crianças, nós temos ideais, nós desejamos ser alguém no futuro, nós desejamos ser uma pessoa de sucesso no futuro. Quem não pensou nisso quando era criança? E hoje, depois de adulto, quem você é? Que pessoa você se tornou? Esse é um fator determinante para o sucesso e para a prosperidade. E mesmo que você tenha se tornado aquela pessoa que você não imaginou quando criança, ainda há tempo, ainda é possível se transformar. E um dos fatores mais importantes para que se tenha sucesso na vida é abandonar essa síndrome de coitadinho de mim, abandonar a vitimização. A vitimização destrói a autoconfiança, destrói a autoestima e a pessoa muitas vezes fica sem coragem para tomar ações, para tomar atitudes e para mudar a sua vida. Outro fator que também influencia muito a falta de sucesso, a falta de prosperidade, é nos guiarmos pelos outros. Nos guiarmos através das opiniões alheias. Tente escutar seu coração, ver aquilo que você realmente quer e abandone o que for preciso para lutar pelos seus sonhos. É para isso que existe a vida. É para isso que a vida realmente vale a pena. Para que a gente seja feliz e consiga chegar no nosso caminho de sucesso e de prosperidade.